Na maioria dos postos, o preço na bomba ainda não subiu. Mas vai, ninguém duvida. E muita gente entrou na fila para encher o tanque. Tudo caro, né? Alimentação cara, gasolina. Tá um absurdo, né? Tem que parar de andar de carro então, hein? Só de andar de ônibus agora e pronto, andar no transporte público. O brasileiro já está acostumado com aumentos frequentes, mas pequenos. Agora a Petrobras anuncia um reajuste nas refinarias que beira 20%. Se chegar a bomba, significa que um combustível hoje de R$ 5,00 vai para R$ 6,00 e um de R$ 7,00 e pouco vai para R$ 8,50, quase R$ 9,00. É um bocado. Muito puxado. O pessoal que faz transporte escolar já sentiu que vai ter dificuldade. Na somatória desses 2 anos de pandemia, já viemos de 8 aumentos. Agora mais um, chega a dobrar o litro de combustível, o valor do litro de combustível. E nós não temos condições de aplicar, dobrar o valor da mensalidade para os contratantes, para os pais dos alunos. Então nós estamos aí na sinuca de bico, né? Nós temos um contrato fechado com os pais que rege se o combustível subir, nós podemos subir também. Mas a primeira coisa que o pai questiona, quando ele fecha o contrato, se realmente isso vai acontecer. Para você trabalhar e fechar um contrato, você tem que falar, não, eu vou aguentar enquanto puder. Porque se aumentar demais a mensalidade, o pai tira o filho da van. Nós precisamos disso. Nós não temos condição mais não. Tudo caro, né? Começando da manutenção até o combustível agora, que vem aumentando aí cada dia mais. E tá difícil. Nós veio da pandemia aí, 2 anos parados, sem trabalhar, né? Até quem vende combustíveis, os donos de postos, acredita que vai ter problema também. O aumento dos combustíveis, na proporção em que foi anunciado hoje pela Petrobras, trazem consequências muito danosas para a economia do país, para o empresário do segmento de combustíveis e de outros segmentos que dependem dos combustíveis, além de toda a população brasileira, né, o consumidor de uma forma geral, que será o maior prejudicado no final de tudo isso. Em última análise. Por quê? Porque ele vai ter que assumir o ônus de tudo isso. A culpa de tudo, ou quase, seria a guerra na Ucrânia. Já no fim do ano passado, apenas com a possibilidade do conflito, o petróleo começou a subir e em menos de 5 meses dobrou de preço. A alta dos combustíveis deve contaminar toda a economia. Nossa base logística, ela é térrea. Ou seja, a maioria da produção brasileira é escoada por caminhões e necessita de diesel. Quando você tem um aumento muito exagerado no preço do petróleo, impacta na cadeia de uma forma geral, é um efeito cascata. Eu acredito que o IPCA, que é o índice oficial do governo, neste ano ele passe dos 9 pontos percentuais.